chegando aqui no A3, o novo estúdio de gravação de Araras, que já tem até agendado aí para maio a banda Lady Lin como o primeiro aqui cliente da casa, que vai gravar o seu CD. Magui chega logo em seguida, aliás, ela é uma das proprietárias, junto com Eduardo Cusra e com o Pidinho Storoli. Gente, a coisa aqui tá muito linda, a decoração é muito legal, o ambiente é muito agradável, mas o que vale a pena realmente aqui, olha, são esses equipamentos que fazem a diferença e colocam esse estúdio, assim, olha, de igual para igual com os melhores do Brasil. Doutora Maria Elisa, nossa querida Magui, está entrando aí numa nova empreitada na sua carreira. Depois de gravar vários CDs nos melhores estúdios do Brasil, ela acaba de inaugurar aqui o seu estúdio em Araras, em parceria com o Ducusdra e com o Pidinho. A3, exatamente uma referência às três pessoas que se uniram, né, pelo gosto da música e, no meu caso, até mais profissional, né, porque o Pidinho começou aqui como um hobby para ele, né, aí surgiu essa ideia e o Eduardo ficou muito animado com a possibilidade de tá trazendo para Araras uma coisa que Araras desse porte não tem. Nós temos bons estúdios aqui, eu gravei dois dos meus CDs aqui, no JB Studio também, os últimos dois eu gravei no Mosh em São Paulo, e aí a gente decidiu, ao longo desses anos, alguns dos equipamentos a gente usava para shows, aí o Eduardo resolveu investir nisso e o Pidinho já tinha o espaço, então foi um casamento bacana, e eu vim para somar na parceria, dando a experiência de produção dos quatro CDs, que toda a parte executiva de todos os CDs sou eu que faço, né? Sempre sou eu que faço. Então agora você vai emprestar esse serviço a pessoas que quiserem gravar aqui. E eu vou tratar da parte comercial. Então o Eduardo vai ficar com a produção musical, arranjos e produção aqui dentro, gravação mesmo, e eu vou fazer a parte que eu já executo na parceria que eu tenho com ele junto à Nestlé, porque daí a minha carreira também vai continuar. Seu próximo CD, então, com certeza vai ser gravado no A3. Aqui. Exatamente. Então, um dos trabalhos que nós vamos fazer aqui no estúdio é a gravação desse CD que nós estamos fazendo, objetivando o mercado internacional. Já tem data para começar a gravação? Nós vamos gravar agora, comecinho de maio, né? Por enquanto nós estamos fazendo os testes, os ajustes dos equipamentos, então a partir de maio a banda Lady Lin vai ser um dos nossos primeiros clientes também e o meu trabalho também vai ser gravado aqui. Agora você disse mercado internacional, então você pretende cantar músicas não em português, enfim, em castelhano, algum outro idioma ou não? Não, a gente percebeu ao longo desse tempo e em contato com gravador e uma distribuidora de Belo Horizonte, porque o meu CD Quadro Vivo participou de uma feira internacional na França em janeiro, né? Mas as pessoas requisitam muito internacionalmente shows de bossa nova e samba. Então esse CD vai ser voltado para esse mercado internacional, ou seja, com clássicos da bossa nova e samba também. Você já está então escolhendo esse repertório, vão ser realmente clássicos. Já está praticamente escolhido. E você vai, aliás, eu soube que você é uma excelente cantora de samba, né? Você tá, já me falaram isso, eu nunca ouvi você cantar. Obrigada. Mas então você está escolhendo assim que quais sambistas, quem são seus autores prediletos, então, assim, ou cantores? No caso, nós estamos ainda na fase de pesquisa da bossa nova, então muita coisa de Tom Jobim a gente já selecionou e o Edu está começando a fazer os arranjos e para depois a gente passar aí pro samba, porque ele vai fazer um trabalho, acho que eu vou deixar mais surpresa, porque ele vai fazer umas coisas muito, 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 muito lindas. Retalhos e cetim vai estar nesse repertório, que eu fico arrepiado, porque eu acho uma música linda e o arranjo que ele fez está fantástico. Então essa daí eu posso, essa eu vou contar. Essa eu vou adiantar para vocês. Então tá ótimo, é isso aí então. Essa é a Magui, gente. Aliás, andou aí
pela televisão, dando entrevista para Solange Frazão, para Mauri Júnior, né? Que muito sucesso! Bacana, muito bacana. Ele foi. Le Cocardi, um restaurante que estava sendo reinaugurado. É um restaurante muito famoso em São Paulo, de muita tradição. Acho que são 40 ou 50 anos de restaurante. E ele me convidou, né, para fazer essa entrevista lá. E foi maravilhoso. Lá você conheceu também o Gibaum? O Gibaum, que já está com um programa aqui na Rede Opinião, e eu acho que eu gravo com ele daqui 15 ou 20 dias, também para passar aqui na grade do Opinião. Maravilha, é isso aí. Obrigada, querido. Sucesso. Esse é o Eduardo Kuzder, que é um dos três, né, da A3 Estúdio aqui, que nós já conferimos aí um papo com a Magui. E aí, Du, hoje tá se concretizando a A3, né? Já sei que Lady Lynn tá agendado para gravar aqui. O novo CD da Magui também, que visa aí o mercado internacional. E aí, é realmente um sonho seu isso aqui? É, a realização de uma, né? Não posso dizer que é um sonho, exatamente. E é legal sua presença, obrigado por ter vindo. Eu gosto porque o Du, ele é super assim, ele não é tímido, ele fala super tranquilamente, entendeu? Mas ele trouxe aqui o Luizão é baterista do Placa Luminosa, né? Exatamente. E aí, Luizão, você de uma outra cidade vindo pro interior aqui, né? De repente você encontra um estúdio desse, é legal? Legal, muito legal. Fico feliz de Araras ter um estúdio agora, um porte de São Paulo, né? Assim, como um estúdio Mosh, como qualquer outro estúdio assim. É um estúdio de primeira linha, né? E pessoal, Mosh é onde a Magui gravou o último. Exatamente. CD. O próximo ela vai gravar aqui. Você já conferiu as instalações, né? Conferiu. O negócio é primeiro mundo, cara. É? Primeiro mundo. Então dá pra gravar realmente tranquilo. Qualquer artista pode chegar aqui pra gravar em Araras aqui. Pessoal da região, inclusive, fica ligado aí, ó. Quer gravar, vem gravar aqui em Araras. Tá tudo pronto. Tudo pronto. Só que tem tudo aqui. Todos os periféricos que tem em São Paulo, no estúdio de São Paulo. No Rio de Janeiro, tem aqui no A3. E você conhece a Magui, o Du, de onde vocês conheceram? Conhecendo lá de São Paulo. Do Mosh, não? É, eu conheci ele, rapaz. Por causa eu tava no estúdio Mosh, ele tava gravando um disco lá, né? Ele chegou lá procurando uma palheta. A palheta não tinha, queria chamar um motoboy pra buscar uma palheta lá, assim. Eu falei, não, você tá brincando. Ele queria pegar um táxi, vai pegar uma palheta de guitarra. Eu digo, não, você vai buscar essa palheta, não. Aí ficamos conhecendo. Aí daí, você passou pra ele, então? Aí conversamos, aquelas coisas todas, aí foi rolando os papos. Aí logo em seguida eu conheci a Magui também. Fui gravar lá no Mosh. Você participou da gravação do CD da Magui? Eu participei, eu assisti a gravação. Uhum. Que a gente estava ocupado. Eu viajo muito, sempre viajando para Nova York, aquela coisa toda. E nunca dá tempo ficar parado um tempo num lugar só, entendeu? Mas assisti várias gravações dele. Maravilha. Você está aqui hoje exclusivamente para conhecer o estúdio. Exatamente, para conhecer o estúdio. Vim aqui para conhecer. Bom, que samba você está preparando para a Magui? Ela não adiantou nenhum para a gente. É, vai ser um CD de samba e bossa nova. Ah, mas bossa nova vai ter Tom Jobim, quem mais vai ter? João Bosco. Martim da Vila. Aí já é pro samba. Então, aí já é pro samba, vai ter bastante coisa. Já a gente conta. Então é isso aí, gente. Fechando ainda o repertório, na verdade. Faltam umas 4 músicas para fechar o repertório. Só 4? 4, 5 músicas, é. Então tá praticamente pronto. Luizão, é um prazer em conhecê-lo aí, irmão. Tá? Seja bem-vindo aqui. Obrigado. Na nossa cidade, tá bom? Ok, estamos aí. E aí, você? É isso aí. E aí, Du? Então tudo pronto aqui. Quando a Lady Lynn começa a gravar? Eu tô na ponta do pé para ficar um pouquinho mais próximo dele aqui, porque senão fica difícil. A Lady Lynn começa agora em maio. Maio eles estão entrando aí. Já agora, mês que vem então. Daqui 15 dias eles estão aí. Maravilha, é isso aí então. Que vai ser o primeiro CD. Então parabéns e sucesso pro A3, né? Obrigado. Pidinho do Kuzder e Magui. Exatamente. É isso aí.